Se você nunca comeu cenoura assim, fica no vídeo e vem comigo aprender a fazer, porque eu garanto que é uma receita maravilhosa. Comece fatiando 2 cenouras bem fininhas, quanto mais fininha, mais gostoso vai ficar. E agora a gente vai fazer o molho para temperar essa cenoura. Comece colocando sal a gosto, 2 colheres de mel, 2 colheres de azeite, 2 colheres de vinagre de maçã, 3 colheres de shoyu, suco de um limão bem caldudo, um punhadinho de cheiro verde e agora mistura muito bem esse molho até o mel dissolver completamente. E agora a gente vai colocar sobre as cenouras fatiadas, deixa ali marinar por uns 30 minutinhos e para finalizar, coloque um pouquinho de gergelim preto ou branco de sua preferência antes de servir. Gente, fica divina essa receita.